Aí galera, a gente tá aqui com o HB20 ainda. Tô ouvindo esse som aqui, tô vendo esse som mono, cara. Estranho. Então vamos lá, ó. Vamos lá nas regulagens do rádio aqui, ó. Olha pra você ver. Você vem aqui, ó, na hora que eu vim aqui nesse som. Aí você vem aqui, ó. Tom. Olha pra você ver, olha. Olha a regulagem dos graves. No 0. Ó, ela vai até o 10 aqui, ó. Como é que já deu um grave melhor. Vamos aos médios. Olha, tá no 0. Os médios pode abaixar um pouquinho. E os agudos. Olha, agudos você deixa no máximo que já entra um Twitter melhor, tá vendo? Então vamos retornar. Olha, o que mais que tem aqui?